cabisbaixos sem direção. Eu não sei qual foi o motivo que deixou você caído, mas saiba que Jesus lhe estende a mão. Se levante do chão, ergue a sua cabeça. Siga para o alvo que produz salvação. Derrota não é coisa de cristão. Não. Se a tristeza te pegar pelo caminho, se a estrada estiver cheia de espinhos, saiba que não há vitória sem dor. Se por causa de algum pecado o teu fardo se tornou pesado, troque pelo fardo Senhor. Se levante do chão, erga sua cabeça. Siga para o alvo que produz salvação. Derrota não é coisa cristão. Não, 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 derrota não é coisa de cristão. Se tua vida está sitiada e mais parece uma cidade murada, derrube as muralhas pela fé. Não limite o poder divino, se Jesus disse no seu grande ensino: se levante do chão, erga sua cabeça.
não é coisa de cristã. Não, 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 derrota não é coisa de cristã. Você quer cantar junto? Se levante do chão, erga sua cabeça, siga para o alvo que produz salvação. Derrota não é coisa de cristão, não, não.